mudanças que o senhor disse que podem ser mudanças ou podem ser chamadas de reforma da Previdência. O senhor pode explicar quais são essas medidas de curto e longo prazo? Não, o governo vem trabalhando já desde o início do ano, buscando aperfeiçoamento da Previdência Social e de outros instrumentos para garantir sustentabilidade da Previdência Social. Neste momento, o Congresso está discutindo esta agenda, especialmente no Senado. Nós encaminhamos a CPMF como mais um instrumento fundamental para o financiamento de curto prazo da Previdência Social. Esperamos, né, uma aprovação rápida da CPMF, de tal forma que nós possamos ampliar a sustentabilidade da Previdência, ao mesmo tempo em que nós, numa relação de diálogo, né, com as centrais sindicais, setores empresariais, o Congresso Nacional, a sociedade brasileira, possamos aperfeiçoar o sistema previdenciário brasileiro. A orientação muito clara é apresentarmos propostas que possam combinar um conjunto de benefícios e de direitos previdenciários com o financiamento, a sustentabilidade duradoura do sistema previdenciário brasileiro. Portanto, nós já estamos trabalhando, várias iniciativas foram debatidas no primeiro semestre, neste momento o Congresso está discutindo e o governo está preparando, debatendo outras medidas que, num curto prazo, serão apresentadas nesses fóruns de discussão. Nós vamos valorizar muito a busca de um entendimento, de uma negociação, de tal forma que o Congresso Nacional, centrais sindicais, a sociedade brasileira possa participar com a sua responsabilidade das mudanças necessárias para que nós possamos preservar a qualidade do sistema previdenciário brasileiro. Isso quer dizer que em outubro vocês vão anunciar novas medidas? Então, nós estamos trabalhando, nós estamos buscando, nós temos, obviamente, estamos trabalhando no curto prazo, porque sabemos que medidas como essa exige um longo tempo de maturação. Portanto, há uma dedicação muito grande do Ministério, eu estou assumindo nesse momento, nós vamos participar ativamente desse processo, escutar todas as contribuições da sociedade, do parlamento, as contribuições que outros colegas estão trabalhando, de tal forma apresentar para a presidenta Dilma uma proposta de agenda para ser debatido nesses fóruns. Nós já temos um calendário de discussão, seja no Fórum Nacional de Trabalho e Previdência Social, com as centrais sindicais, com a representação empresarial e dos aposentados. Temos uma agenda com as diversas lideranças do Congresso Nacional, de tal forma que nós possamos, em paralelo, aquilo que queremos, que é a aprovação da CPMF, construirmos da forma mais consensuada possível uma agenda positiva. A Previdência Social é um patrimônio da sociedade brasileira, um patrimônio da democracia brasileira, da cidadania brasileira. A presidente Dilma busca, com a sua responsabilidade, preservar esse patrimônio, adequando aos novos desafios que a sociedade brasileira oferece. Fiz referência a isso. De curto prazo, nós necessitamos a aprovação da CPMF e outras medidas que tomaremos no sentido de melhorar a receita, o financiamento e, ao mesmo tempo, um controle rigoroso sobre os nossos benefícios. No curto prazo, por conta da redução da receita, especialmente, nós necessitamos da CPMF para melhorarmos a nossa capacidade fiscal e, ao mesmo tempo, no longo prazo, há uma situação estrutural que exige mudanças, que exige reformas, que exige aperfeiçoamentos. Fiz referência a isso, a sociedade brasileira vive mais e isto é muito bom. A sociedade brasileira tem reduzido a sua taxa de natalidade. Portanto, nós teremos no curto prazo também uma relação alterada entre o número de trabalhadores e trabalhadoras da ativa e o número de pessoas idosas nos países. Nós temos que tomar iniciativas já para prepararmos a sustentabilidade no médio prazo. Portanto, nós estamos trabalhando com iniciativas muito fortes, com a responsabilidade que temos para garantirmos sustentabilidade no curto e no médio prazo a este grande patrimônio que é a Previdência Brasileira. Responsabilidade mínima, é isso, ministro? Faz parte da agenda, é um conjunto muito grande de iniciativas. A equação tempo de serviço com idade, que já faz parte, estão previstos na Constituição brasileira, a combinação
de tempo de serviço com idade faz parte da nossa legislação. Quer dizer, há um conjunto de propostas que farão parte, sim, de uma análise por parte do governo e serão debatidas com a sociedade. Rural, tem mudanças na aposentadoria rural, ministro? O atendimento ao cidadão, os serviços do Ministério. Nós queremos cada vez mais aperfeiçoar o serviço ao nosso cliente, ao nosso usuário, ao cidadão brasileiro, que busca, através da nossa imensa rede de agências do Ministério do Trabalho e da Previdência Social, aquilo que são seus direitos. Portanto, a regra, a orientação é muito clara, é buscar cada vez mais excelência no atendimento à população brasileira a partir do nosso serviço. Nós temos uma equipe de excelência na Previdência Social, profissionais com altíssima qualidade e também nos quadros do Ministério do Trabalho. Nós vamos num processo de relacionamento direto, valorizando esses profissionais, qualificando esses profissionais de uma forma permanente, valorizar a sua atividade de tal forma que nós busquemos, sim, excelência no atendimento à população brasileira. Qual o plano B? Nós estamos muito confiantes na aprovação da CPMF, estamos trabalhando para isso. É muito importante a aprovação para que nós possamos melhorar a capacidade de financiamento e darmos estabilidade ao financiamento da Previdência Social, melhorarmos a capacidade de receita do governo como um todo e, ao mesmo tempo, criarmos um ambiente positivo de debate sobre as necessidades, as necessárias mudanças, aperfeiçoamentos do sistema brasileiro previdenciário. Qual a função das secretarias especiais, ministro? Trabalhar, coordenar, quer dizer, são áreas enormes da Previdência, do trabalho, é muito positiva essa nova estrutura. Quer dizer, é um mercado de trabalho que cria as melhores condições de sustentabilidade para um sistema previdenciário. Portanto, trabalho e previdência, trabalho e aposentadoria caminham juntos. Nós vamos trabalhar por uma integração muito forte dessas duas áreas. São os trabalhadores da ativa que financiam de uma forma solidária com o seu trabalho, com as suas contribuições, as aposentadorias no sistema de solidariedade entre gerações. Vamos trabalhar muito para oferecemos alternativas de geração de emprego e trabalho para o nosso país. Vamos buscar políticas que eliminem isso que não queremos, que é a desigualdade da renda para mulheres e negros no nosso país. A juventude brasileira é uma juventude trabalhadora, portanto, vamos olhar com atenção, escutarmos a juventude brasileira, criarmos, portanto, apoiarmos todas as iniciativas e apresentarmos iniciativas para crescimento econômico e geração de emprego e trabalho. As secretarias operam já a partir de hoje? Já, operação total. Trabalho 100% a partir de hoje, tá, gente? Obrigado, viu? Obrigado. E vamos conversar bastante, tá? Tenho absoluta certeza, eu sei que é o trabalho de vocês e contem com a gente, tá? E é a minha responsabilidade informar e bem a todos vocês, tá? Muito obrigado. Quando for propor essas medidas, a gente gostaria. Claro que sim, claro. Isso é legal. Ao Congresso. Em paralelo. Não, nós queremos sim, ainda em outubro, né, é um prazo referencial de trabalho, no fórum. Imediatamente vou convidar, já vou dialogar com o relator da lei orçamentária, o deputado Ricardo Barros, vamos conversar com as lideranças partidárias, vamos criar um ambiente positivo para preservarmos a Previdência Social. Ministro, só para finalizar, o governo criou fóruns que não deram em nada. E agora, o senhor acha que vai ser possível construir uma reforma, um processo de reforma no fórum? Se não for possível, As mudanças, os aperfeiçoamentos, as reformas serão construídas num ambiente de grande negociação, de diálogo e de entendimento com o Congresso Nacional, com as centrais sindicais. Eu tenho absoluta segurança de que nós temos capacidade de construir um diagnóstico comum da situação e dos desafios futuros e apresentarmos alternativas consistentes que caminhem nessa direção. Ao mesmo tempo que garantem direitos, garantem sustentabilidade à Previdência Social. Obrigado, tá, gente? Obrigado.